pé aqui no Gustavo Pinto, que apareceu na mesa, por favor. Próxima luta, Silas de Oliveira. Versus Carlos Velasco. Prepara. Juan Kaique, Academia Assis, Luiz Santana. Emocionalmente, pão de queijo a R$3, açaí a R$15, sanduíche natural a R$5. Pão de queijo R$3, açaí a R$15, sanduíche natural R$5. Próxima luta, Silas de Oliveira versus Carlos Velasco. Prepara, Juan Kaique versus Luiz Santana. Ricardo Viana.